Centro de Estética Adriane Borges está com promoções incríveis para atender homens e mulheres que querem eliminar os pelos definitivamente. O método Light Shear é reconhecido mundialmente como o melhor sistema de epilação e é um tratamento seguro e eficaz. O laser atua diretamente na raiz, enfraquecendo-a e reduzindo o crescimento de novos pelos na região. Pode ser usado em praticamente todo o corpo, como por exemplo, buço, rosto, virilha, costas, peitos, braços, axilas, pernas, abdômen, glúteos, entre outros locais. Aproveite essa promoção de depilação nas axilas, 10 parcelas de R$ 49,90. É só marcar seu horário no Centro de Estética Adriane Borges. Você já ouviu falar em criolipólise? Pois então, é um tratamento para reduzir medidas, com esfriamento do tecido da pele para eliminar a gordura localizada. É indicada para aquelas pessoas que têm aquela gordurinha específica e não consegue eliminar através de dietas. O método foi criado na Universidade de Harvard. A gordura sofre cristalização, as células adiposas são destruídas e posteriormente eliminadas pelo sistema imunológico. É um tratamento sem agulhas, sem cortes e o paciente pode voltar às suas atividades físicas logo após o procedimento. São indicadas de uma a três sessões com intervalos mínimos de 2 meses e no máximo 3 sessões por ano. O tratamento de criolipólise também está com uma promoção incrível, por apenas R$ 299,00 a aplicação e parcelada em até 6 vezes. Você não pode perder essa oportunidade, não é? O Centro de Estética Adriane Borges espera você. Beleza, saúde e bem-estar. Rua Aracaju, 1389, no bairro Santo Antônio, em Joinville. Telefone 3433-7774 e 3025-7477. Entre também em contato pelo WhatsApp 9128-3565. Centro de Estética Adriane Borges, com promoções incríveis para depilação a laser e também criolipólise. Não perca essa oportunidade!